Bem, gente, eu me encontro aqui no Shopping Serena Mall, aqui no Espaço V, que é tudo de bom, com o Hermógenes Ladeira, que eu tive o prazer de reconhecer. Eu digo reconhecer porque, recentemente, entrevistando no DNA, eu vim conhecer os seus valores, a sua história, o seu filme, da sua família. Parabéns, é um case de sucesso, mas hoje é um livro, um brinde ao tempo, olha aqui, que é uma história muito bacana. Eu conheci parte dessa história. O que que tem de conteúdo aqui para você passar e vale a pena conferir? Esse livro e esse evento, às vezes pode parecer a alguns estranho que um homem de 80 anos faça um brinde ao tempo. E hoje aqui, esse evento tem uma significação muito especial para mim, porque é um momento de agradecer. Agradecer a minha família, especialmente a minha mulher e meus filhos. Agradecer a esses amigos que vêm aqui me prestigiar. O conteúdo desse livro, Paulo, é sobretudo um retrato da minha memória. É um diário de bordo, bem lembrado, é um diário de bordo. Porque eu fui buscar lembranças desde a minha mais tenra infância. Quando eu cheguei a Belo Horizonte, vindo do Ceará, eu não tinha 7 anos de idade. Então, buscar acontecimentos dessa época e ser capaz de fazê-lo, para mim foi extraordinário. Eu estou entregando de presente a cada amigo esse livro. Porque hoje eu vou deixar os seus convidados falarem em seu nome. Qual é a síntese exatamente desse conteúdo? A amizade. É o que mais eu criei na vida e tenho certeza que a qualquer um de nós não existe patrimônio mais valioso que amigo. Saúde, vida eterna e salve a sabedoria no seu diário de bordo, né? Olha, é um privilégio estar aqui hoje. Eu tive o privilégio de conhecer Hermógenes, menino, e tenho acompanhado a trajetória dele, que é uma trajetória de sucesso, de grande vivência, de grande trabalho, de grandes lutas, consequentemente, muitas vitórias. E hoje estar aqui, hoje, no lançamento desse livro dele, que eu tenho certeza que é um dos grandes sonhos dele a se realizar, é um grande prazer. É para mim um prazer falar sobre ele. Teria que ter muito tempo para falar, porque dele tem muito a se dizer. Só elogiar. Trabalho, luta e vitória. Ele é um grande amigo, ele é um grande empresário e eu o admiro por tudo que ele fez na vida. Ele foi muito grande dentro da Antártica, foi um grande empreendedor. Ele montou uma cervejaria, depois a cervejaria ele vendeu para a Antártica e foi ser presidente da Antártica de Minas. Cresceu na Antártica, depois teve um trabalho maravilhoso, tanto na Embratur como na Vooso, uma multinacional e ele sempre foi um líder para nós. Todos nós que convivemos com ele sempre respeitamos a liderança, a inteligência e a estratégia dele dos negócios. Ele é um campeão, ele é um vencedor. Nós temos uma admiração muito grande por ele. Então esse livro, antes de ler, já sei que vai ser um sucesso. O Hermógenes sempre foi um homem além do seu tempo. Eu conheço o Hermógenes desde que eu tinha 12 anos de idade. Dizem que a mulher que fala a própria idade é capaz das maiores loucuras, né? Eu tenho 77, então são muitos anos de amizade. Ou seja, o Hermógenes, ele é um exemplo de vida, né? Então, a gente não tem outra coisa a falar dele a não ser uma profunda admiração, um profundo respeito, viu? Então, eu amo Hermógenes como um irmão muito querido, tenho muito respeito por ele e profunda gratidão
por ter caminhado ao lado deles. É um prazer porque o Hermógenes Ladeira é um velho amigo meu de mais de 50 anos. Além do que, ele é colaborador da nossa revista Viver Brasil. E é uma grande figura humana, um empreendedor que está lançando a sua biografia, que eu acho que vai ser muito interessante que todos leiam. Meu pai é um homem, um realizador, um empreendedor nato, um homem de uma vontade, uma força, um agar, às vezes um temperamento forte, como quem o conhece sabe bem disso. Mas ele hoje está celebrando uma história de vida e um pedido que era até nosso, dele contar a própria história de vida, de contar aquilo que ele viveu, as dificuldades que passou e não foram poucas. E eu acho que esse é um momento de muita alegria, muita realização para ele. Então nós todos estamos muito felizes com esse momento, com esse dia. É um momento realmente de coroação de uma vida inteira de muito trabalho.